Muito bem, senhoras e senhores, vamos saber a previsão do tempo para Três Lagoas e as principais cidades da Costa Leste, né? Pois choveu desde 1 hora e 47 minutos desta madrugada. Raios, trovões acordaram muita gente nesta madrugada, porque era chuva e, graças a Deus, refrescou e refrescou bem. Temperaturas agradáveis depois dessa madrugada inteirinha de chuva. Abre a janela aqui, querido diretor, para a gente ver aí as imagens. Hoje cedo, céu nublado, olha gente, céu nublado, carregado, previsão de chuva para toda a manhã. E realmente choveu bem ainda de manhã aqui em Três Lagoas, dando uma amenizada naquele calorão, né? Olha a antena aí do grupo RCN aí, carregar chovendo hoje pela manhã, já deu uma trégua, a mínima foi de 20 graus e a máxima pode chegar aí aos 35 graus ainda hoje. Eu não sei não, viu, seu Ricardinho, pelo tempo que está ali fora, não sei não. Imagens belíssimas do nosso repórter cinematográfico Max Silva, da movimentação hoje cedo, né? Pessoal indo trabalhar aí. Bom, mas vamos saber como fica no final de semana. Porque tem previsão de calor. Três Lagoas, tempo nublado. Olha a nuvenzinha aqui, ó. Isso indica que o céu ficará nublado. Mínima de 24 graus, máxima de 37. Só que eu acho que esses 37 vai, ó, pode subir mais. Em Brasilândia, sabadão também continua nublado, a mínima de 24 graus, a máxima de 37. Já em Água Clara, céu parcialmente nublado, a mínima 26, a máxima de 37 graus. Vira a página, vamos até a Aparecida do Taboado, por lá também final de semana será de tempo nublado, a mínima 23, a máxima de 36. Paranaíba também terá um dia nublado e a mínima de 24 e a máxima de 37. Inocência, parcialmente nublado, mínimas de 22, máximas de 35 graus. Agora, gente, na capital, os termômetros podem chegar a 42 graus. Por isso que eu acho que esses termômetros ainda vão aumentar e registrar ainda muito mais, né, durante este final de semana. E